ele é essa vibração da musculatura que acontece quando vocês dormem, todos nós dormimos, mas não é todo mundo que ronca. Mas o ronco ele tem sido muito comum, ele é muito comum, só que todo mundo sempre achou que fosse normal. Roncar não é normal, embora seja frequente. E aí a apneia, ela acontece quando essa musculatura relaxa a ponto do ar não passar. E ela tem que durar pelo menos aí 10 segundos para a gente considerar a apneia.